Fala aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo e eu quero saber se para você computador ainda é uma coisa essencial. Ontem saiu um vídeo sobre o Ubuntu para smartphones aqui no canal e vocês debateram nos comentários quais seriam as razões pelas quais o Ubuntu Phone ainda não tinha emplacado. E a gente conversou sobre isso aí, tem vários motivos que são plausíveis e tudo mais. Mas uma das questões que foram feitas na fanpage do Joe Linux, as redes sociais estão aparecendo aqui na tela. Siga a gente por aí para você ficar por dentro também das novidades do blog, entre outras coisas, diariamente. E aproveitando, a gente tem também agora um canal no Telegram. O link está aqui na descrição, assim você fica atualizado com todas as notícias a respeito do canal e do blog pelo Telegram. Mas voltando aqui ao tópico, tem uma pergunta interessante que foi feita pelo Marcelo Teixeira. Olha só. Qual a relevância do desktop hoje em dia? Quando a internet móvel dominou o acesso à rede? Bom, essa é uma pergunta que exige dados estatísticos, né? Então eu vou deixar aqui na descrição vários links de sites e fontes que eu consultei para fazer esse vídeo. Bom, segundo as informações que eu tive acesso, as vendas de computadores caíram drasticamente nesse primeiro semestre de 2006, algo que não acontecia desde 2008. É claro que se a gente olhar para o nosso cenário nacional, a explicação também não vai só na falta de interesse por desktop e mais interesse por smartphones, mas também pela crise financeira, que faz com que as pessoas comprem menos de tudo, não só computadores. Segundo a Fundação Getúlio Vargas, que é uma instituição que não é a primeira vez que aparece aqui no canal por fazer umas pesquisas um pouco confusas, mas realmente ela é um dos principais órgãos que faz esse tipo de pesquisa. A gente tem 306 milhões de dispositivos que conectam a internet aqui no Brasil, sendo que a gente tem 210 milhões de habitantes, mais ou menos, em 2016. Desses 306 milhões de dispositivos conectados à internet, cerca de um pouco mais da metade, 154 milhões, são smartphones. Os 152 milhões restantes são contabilizados como computadores, porém, aí entre esses computadores nós também temos os tablets, que são contabilizados juntos. Os tablets representam 24 milhões de unidades. Ou seja, realmente os smartphones se tornaram maioria ao longo do tempo. Eu não sei dizer exatamente quando foi o boom da indústria aqui no Brasil, onde todo mundo passou a comprar smartphone, mas eu tenho a minha experiência para contar. Então, eu gostaria até que você deixasse aqui nos comentários quando foi que você percebeu que todo mundo tinha smartphone. Eu acredito que os smartphones começaram a se popularizar de fato no ano de 2010. Porém, aqui no Brasil, eu só comecei a ver as pessoas ao meu redor comprando smartphones também, porque eles ainda eram um artigo um pouco caro, de 2012, 2013 em diante, aí 2014, 2015 já tinha, todo mundo tinha smartphone, né, ano passado, 2014 também estava nesse caminho já, então acho que 2012, 2013 foi onde as pessoas começaram a comprar muito celular. E por que esses dados são importantes? Porque eles ditam tendências de mercado. Se o usuário final, que é o objetivo da maior parte das empresas, prefere smartphones, elas vão investir mais tempo em produzir um sistema mobile eficaz e que atenda às necessidades das pessoas do que um sistema para desktop que já tem a sua consolidação e seu público fiel. Esse assunto é importante porque eu vi algum dos comentários aí embaixo a respeito do Ubuntu Phone dizendo que a Canonical não deveria tentar reinventar a roda e deveria focar em outras coisas. Porém, eu não concordo com isso. Eu acho que a gente está passando em um ponto de transformação de como as pessoas interagem com os smartphones, que é justamente pioneirismo da Canonical e também da Microsoft, que é essa coisa de convergência, de você ter um celular que ao mesmo tempo é um computador, que é um desktop, que você pode ligar teclado e mouse e numa TV e trabalhar, que é o mesmo sistema, com as mesmas aplicações que você usa no seu computador normal, e que também é um celular, basta você desconectar os fios e colocar no seu bolso e levar embora. Isso, na minha opinião, não é reinventar a roda. Reinventar a roda seria fazer algo exatamente igual do que as pessoas já têm sem criar diferencial algum, né? Imagina se a Apple lá tivesse olhado para os Nokias que já estavam consolidados naquele formato lá e pensasse, não vamos reinventar a roda porque as pessoas já gostam de usar os celulares assim. Acho que a história da computação móvel seria completamente diferente, né? Claro que eu acho que comparando aqueles celulares antigões lá que eu falei do Matrix, né, esses dias aí na quarta passada, aqueles celulares, né, tijolões assim, com o iPhone, o que foi na época, a revolução é muito maior do que a proposta de convergência da Canonical. Porém, ainda assim, é um passo importante que não foi dado por nenhuma grande companhia por enquanto. Mas, na minha opinião também, falando sobre os mercados de desktop e smartphones,
o mercado desktop não deve morrer. Realmente ele deve encolher, deve diminuir. Mas morrer não, porque ainda tem muitas coisas que as pessoas gostam e preferem fazer nos seus computadores. Boa parte da forma com que as empresas de todo tipo operam hoje em dia é na base de um computador tradicional, digamos assim. Fora programas que ainda são pesados demais para rodar no smartphone, com uma placa gráfica não tão potente ou coisas do tipo, como por exemplo softwares gráficos de edição de vídeo mais pesada, etc, etc. Mas realmente o smartphone, especialmente para aquele usuário final que só usava né, um notebook ou computador para acessar a internet, Facebook, fazer pesquisa, alguma coisa do tipo, realmente o smartphone até é uma solução um pouco mais elegante, mas muitas vezes mais barata, porque ele agrega mais funções do que o próprio computador para a pessoa. É uma coisa portátil, é uma coisa que tem câmera embutida, muitas vezes tem rádio, toca música, ela pode usar de diversas formas. Bom, eu não preciso explicar como um smartphone funciona, né? Essa questão de mercado é algo muito importante. Você vê a Google aí desenvolvendo um novo sistema para a internet das coisas, que felizmente é uma parte que o Linux já está muito bem estabelecido, né? Especialmente com o Ubuntu aí, em diversos aparelhos de internet das coisas. Microsoft começando a dar seus passos também, a Google aí agora com essa nova proposta, vamos aguardar para ver o que será do Fuchsia, né? O sistema operacional que eu falei alguns vídeos atrás. Mas eu realmente acho que esse é um caminho sem volta, os smartphones devem subir muito mais, especialmente se eles conseguirem ter essa característica de desktop. Afinal de contas, por que eu iria comprar um notebook se eu posso comprar um celular que é o meu notebook também? Se chegar ao ponto do smartphone ter a mesma potência que eu teria num notebook, eu não vejo por que não ter essa opção, né? Muito mais portátil o negócio. Talvez os notebooks, nesse caso, vão ser dispositivos de baixo custo para as pessoas, ou não sei o que aconteceria com eles. Mas ainda assim, ainda que o mercado de smartphones siga por esse caminho de convergência de smartphones que são computadores também, eu acredito ainda que o desktop tradicional, convencional, deve continuar ainda por muitos anos. Afinal de contas, primariamente ele é uma estação de trabalho, né, para a maior parte das pessoas, mais do que entretenimento até, ainda que muitas pessoas usem para jogar. Atualmente, é claro, os smartphones também podem ser usados para trabalho, dependendo da sua aplicação, mas majoritariamente os smartphones são uma maneira de conexão, onde você tem várias redes sociais, formas de se conectar com as pessoas, de falar com elas, mas também de muito entretenimento, jogos, aplicativos de música, de filme, etc. É um tipo de dispositivo que a maior parte das pessoas usa com essa finalidade. Eu vou ficando por aqui, eu espero que você tenha gostado. Eu gostaria de saber também a sua opinião a respeito desse assunto. O que você enxerga no mercado aí de computação móvel e desktop? Você acha que os smartphones vão dominar o mercado completamente? Você acha que os computadores vão ser extintos? Ou você acha que os computadores nunca vão ser extintos? Qual é a sua opinião aí? Deixa aqui nos comentários que eu vou adorar saber. Até uma próxima. Se for a sua primeira vez aqui no canal, se inscreva. Nós temos vídeos todos os dias às 19 horas. Valeu e falou! Smartphone com teclado e mouse. Vai dizer que não é uma boa ideia.